vídeo decorado. Trânsito. Oferecimento Unicred, a maior cooperativa de crédito da área da saúde do estado de São Paulo. Hora de conferir como está a situação do trânsito em Campinas. Você, Mário Quintino. Vamos lá então, Wagner. Com informação para o nosso ouvinte que segue pela Barão de Itapura, trânsito intenso no trecho que vai da Avenida Brasil até a passagem pela Guarda de Macedo e também o acesso para a rua Carolina Florence. Inclusive, quem segue na Carolina Florence encontra trânsito intenso, principalmente já no acesso lá do Capetão e na Teodoreto, também diminui a velocidade para quem sai do Taquaral e vai acessar o Capetão ali nas proximidades da Carolina Florence. Queimar, obrigado. No segundo dia, nada mais esquenta. Você pode pedir um Zé Delivery quando chegar em casa e tudo fica melhor. Bebida rápida, gelada e não precisa. É só baixar o app e compra versão. Profissional da Saúde. Propomos a você um novo tempo com soluções financeiras onde todos prosperam. Não sei. Está preparada para implementar em seus projetos sempre com taxas competitivas e vantagens exclusivas que só a Unicred pode oferecer. Se você ainda não é cooperado, baixe o app ou ligue 19-3731-2724. Unicred, a cooperativa de crédito do profissional da saúde, sempre junto de você. O futuro tem se mostrado incerto e não tem coragem. Muito além da mídia, a GM7 é especialista em sinalização digital. A GM7 é uma empresa que orgulha os caminhoneiros com seu poder de atuação nacional e experiência em sistemas personalizados com banners digitais que transformam a forma de se comunicar em pontos de venda, melhorando a experiência e agregando valor ao seu negócio. GM7, inovação para o canal. Acesse gm7.com.br. Chegada ao aeroporto de Viracopos, o terminal registra um atraso no voo da Avianca vindo de Miami, Estados Unidos. Partindo do terminal, não há registros de atrasos ou cancelamentos. O aeroporto de Guarulhos não registra atrasos e nem cancelamentos de voos previstos para pousar no terminal. Mesma situação dos voos previstos para decolar do aeroporto. Thank you.
possuía diabetes e doença renal crônica. Ela foi internada em um hospital particular da cidade com febre, dor de cabeça, náusea e vômito. Ainda de acordo com a prefeitura, a cidade registra 2.642 casos de dengue durante este ano até o momento, um aumento de 45% em relação ao balanço anterior que foi divulgado no dia 21. Quando for estacionar em uma vaga na Zona Azul de São Paulo, não esqueça de ativar imediatamente o seu cartão azul digital CAD através do app Estapar Zona Azul São Paulo, pelo nosso site ou pontos de vendas oficiais. E...
CBN Dinheiro, com Marcelo D'Agosto. Oferecimento, o BTG reconhece a sua trajetória. O BTG reconhece quem é você. Dê um BTG na sua vida. E Mercado da Joana Ron, sua casa com estilo e design único.
Chegou o momento da guerra do Iraque, na verdade. Aqui se falava que pode ter 300 milhares de americanos no mundo.